Salve, salve, galerinha da Crox Games, seja bem-vindo ao nosso canal, hoje trago pra vocês mais um combate Mugen. Se Dalsin der vencer, vão para 3 vitórias, deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho e marque todas as notificações, porque esses dois estão merecendo muito mais pela participação do Dalsin, que ele é sensacional, cara, ele é sensacional. Começou aqui Cyrex do Mortal Kombat, mostrando aí um soco forte, um soco médio, dando uns golpezinhos de teia ali, chamou uma máquina, essa máquina aí, galera, esse box. Esse Borg aí, ele copia o Ken e Ryu, cara, da velha guarda, com meio Akuma aí, mas é mais um Ryu, ó, mandou um Shoryu ali, bem técnica essa máquina, ó, muito forte também, olha só o tanto de dano que ela tira bastante dano num soco normal. O Dan vai tentando lutar aqui, o Dan não tem mostrado assim, muitas habilidades, né, vai tomando muita porrada, sempre apanhando no primeiro round, deixando a dificuldade toda pro Dalsin, é ele que tem que se virar, mas o Dan tá aí pra fazer parte do show. Mandou uma bolinha ali, e esse Cyborg, ele é bem forte, cara, olha só, cada pancada tira bastante life, então não tem chance não, um humano como o Dan não vai ter chance, tem que ser sobrenatural, meu amigo, ó, era uma vez, caiu, agora sim, chegou o Dalsin, já percebeu que a máquina é sinistra, chegou apelando, chegou botando um monte de clone, mandou a macumba braba aí, ó. Ih, sentou no chão. Ih, pegou, galera. A macumba braba pegou. O que que ele faz? Começou a fazer ali umas palavrinhas meio doidas. Transformou o cyborg em humano. Dalsin, meu amigo. Que estratégia top. E eu não sei se ele fica bugado, o adversário. Só sei que, ó, tá apanhando feito chuchu. É, meu amigo, tá apanhando fácil. Grande Dalsin esculachou. Olha o life do cyborg, já era. Tacou aquele foguinho no chão que é pra queimar o pé do inimigo. Mas aí, ó, sem chance. Transformou o Dalsin num boneco ali, ó. O cyborg num boneco de Dalsin. Não faz nada, só apanha. Esse Dalsin impressionante, cara. Cada vez que ele luta tem um golpe diferente. Entrou ali mais um golpe, ó. Emendou um combo sinistro no Cyrex. Que Dalsin irado. Tacou fogo no robô, rapaz. É máquina contra humano. São máquinas contra humano. Quem vence? Tá dando Dalsin, cara. Tá dando Dalsin, porque o Dan, né? Pelo amor de Deus. Queimou todo mundo, ó. Ih, bugou. Olha o sangue voando. E o cascudo no Cyrex. Entrou no famoso cascudo. Tem o corpo do cyborg ali no chão, tremendo lá. Em forma de Dalsin, meio bugado. Oh, voadora pegou, tirou sangue. Mandou o trovão ali. Ó, um contra-golpe com trovão. Cara, esse Dalsin tem muitos golpes, cara, muitos. Tentou de novo, ó lá. Outra vez, mas pegou a rede. A rede quando pega deixa o cara bugadão, ó lá. Deixa o cara meio doidão, meio noiado. Mandou outra rede, emendou. Oh, achei que ia bugar o jogo. Outra rede, Dalsin no canto. Ó o Cyrex mostrando que não é só uma máquina que não pensa, gente. Mandou um especial ali e cravou. Não tirou muitos danos, mas deixou o cara no canto. Favorece demais aqui o combate pro Dan e o Dalsin. Mais um fogo em chamas ali. Vai botando pressão. Sem chance, sem chance. Não tá tendo chance as máquinas e não teve mesmo. Dalsin e Dan venceram o primeiro round. Vamos ver o segundo round. Topzera, hein, galera? Combates Mugen, eu trago pra vocês aqui vários combates diferenciados. É uma brincadeira que eu faço aqui. E é muito top. Começou a bombinha, cuspiu um negócio no chão. Tomou-lhe uma voadora com sangue voando. E a bichinha bateu palma lá, ó. Mandou a rede novamente, tentando imobilizar o Dan. Toda vantagem aqui é pras máquinas, tá, galera? Porque o Dan não luta muito. Só apanha, lá. É só chute na cara e sangue. Mandar foda aí pra quê, meu filho? É uma máquina. Olha lá, olha lá, olha o 90, tomou mais uma. Ô, tadinho do Dan. Não vai acertar uma, bichinho. Mais uma rede ali, se defendendo, tentando segurar. Agora sim acertou. Olha lá, olha a doideira, olha a doideira. Tentando fazer com que a máquina se movimente. Mas ela vai tomar uma cepa. Muito técnico. Essas máquinas, é muito técnico. O Dan grita, o Dan berra, o Dan faz, tenta fazer de tudo. Mas vai dando de novo o Cyrex. Olha o life do Dan. Já era. Nada funciona. Poder máximo. Nada. Nada que o Dan faça. Tem jeito.
Agora entrou o protagonista da parada, que é o Dalsim, mano. Esse Dalsim é insano. Já cravou ali o cascudo novamente no Cyrax. Grudou legal. Ó, um atrás do outro. E agora o Dalsim vai ter que lutar muito, porque são Cyrax e Cyborg com sangue cheio, meus amigos. Já cravou o especial. Jogou pro alto. Ó o combo. Emendou. Fazendo o bicho de boneco, ó. Ó. Juntou um monte de gente ali, ó. E se jogou o boneco ali, ó. E caiu de cabeça no chão. Ô, Dalsim doido, cara. E vai minando os combos e vai acertando. Vai minando o Cyrax. Devagarzinho, mas vai. Muito inteligente esse Dalsim, cara. Agora vacilou. Ficou perto da bomba ali, ó. Tomou ali um dano, mas arrebentou o Cyrax. Emendou mais um. Outra vez o combo aéreo. Cravado bonito, bonito, bonito. Com fogo, tacou fogo ainda por cima. Uns tapinha. Mandou a magia e fogo no chão. Fugiu, fugiu, fugiu. Mas voltou pro cascudo. O cascudo que balança aí, meu irmão. Arranca parafuso até do fiofó. Regaçando, caiu. Agora vem a máquina. Chegou agora a máquina. Já tá com um power up ali pra ficar mais forte. Essa máquina é bem, muito violenta, ela é bem forte mesmo. Olha lá o Dalsim se jogando. Meu Deus do céu, o que, que é isso, cara? Vai cair daqui a pouco, olha lá. Minha nossa senhora, velho. Cara, esse Dalsim é muito bom. Ó, ele tá usando a estratégia dos clones da sombra. Cravou o Hadouken ali. Ó, o Shory, muito técnico, tá vendo? Ele fica no bloco, mano, e bate na hora certa. Só que acontece, o Dalsim aqui confunde a mente dele e é muito ataque. Cada vez que o Dalsim bate no bloco dele, carrega especial. E toma especial, ó lá. Bloqueado, tomou. Rapaz, tira muito dano isso aí. Bloqueado, tirou isso tudo. E continua batendo, continua castigando a máquina. Se defende o Dalsim. Ó lá, pegou o próprio clone, jogou no meio do nada. Outra vez, clonando. Ó lá, ele toma uma cepada ali, ó. Ixi, tomou outra. Tá disputado, hein? Dalsim corre risco de perder esse round, hein? Agora sim, emendou. Oh, meu Deus do céu, esse Dalsim é demais, cara. Vai virar o combate, vai virar o combate. Vai virar o combate, galera. Tava favorável pras máquinas agora esse round. E sapecou. Falta pouco, falta pouco. Tacou fogo no chão, queimou. Jogou o próprio clone, ele bloqueou. Ei! Finaliza com um especial fogo no chão. Meus amigos, que Dalsim é esse, cara? Tô louco pra ver esse Dalsim contra o boss. Faltam mais duas vitórias, né? Se eles ganharem mais duas, eles vão enfrentar o boss aí, o Master Gouki. Agora ele fica na posição de segundo lugar junto com Léo e Mike, Charlie Chang, que tem três vitórias. Falta duas vitórias para eles enfrentarem o Master Gouki, que venceu aí os dois desafiantes. Amanhã tem mais um combate Mugen. Se eles vencerem, vai faltar mais um. Aí na semana que vem tem mais um combate e o boss, se eles vencerem. Até a próxima, galera. Deixa nos comentários o que vocês acharam desse Dalsim. Comentem aí embaixo, é importante o comentário de vocês. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games. Fui!